Tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para fazer um mega vídeo review Sobre Do Luke Skywalker Cerimônia de Yavin Da The Black Series Então Esse review é, Eu acho que é o primeiro review Eu não acho, eu tenho certeza Que é o primeiro review Em português Do Brasil Uhul. Sim Primeiro, em português. Essa figura do Luke. Eu sou super. Se eu tenho o Darth Vader da The Black Series. E um Luke Skywalker. Uh, com roupa normal. Eu já ia fazer essa coisa com esse. Esse aqui. Esse, esse laranjinha. Que tá sem passete. Eu já ia. Mas já que eu comprei esse. Eu ia... Eu, eu, eu... Vou fazer com esse, né? Porque é mais parecido com o que a coisa. Eu vou recriar alguma coisa. Eu acho que vocês já devem saber. Eu não vou falar nada. Não vou dar spoiler. Mas é isso. Olha. Esse é o Luke Skywalker da cerimônia de Yavin. É, no finalzinho do, do. Não, do primeiro filme do Star Wars. O Star Wars. Uma nova Esperança, ele, ele, tipo, o Han Solo, Chewbacca, uh, R2-D2 e Luke, C-3PO, eu acho ele não ajudou, mas o R2 ajudou na X-Wing. Uh, eles destruíram a Estrela da Morte e a Princesa Leia deu medalha pro Luke e o, e o Han Solo. 2D2 e o Chewbacca não deu. Mas ele deu pro Han Solo e pro Luke. E essa é a versão do Luke quando ele recebe a medalha. Ó. Opa. É, essa embalagem, ela é meio antiga. Tipo, é duas figuras meio antigas. Eu não sei. Acho que é essa figura é um pouco antiga. Porque é a mesma embalagem que veio com o meu Darth Vader. E as embalagens... Eu tenho aqui peraí eu vou ver se eu tenho a, embala, a embalagem do Mandaloriano pra mostrar pronto, voltei e sim eu, eu ainda tenho guardada a caixa do Mandaloriano, ó, ela já é mais diferente, deixa eu deixar aqui olha já tem o personagem na lateral, a lateral não é reta, igual essa eu tô fazendo ó, ela tá rasgadinha porque eu rasguei quando eu abri ela tem um teto solar não sei por mas ela tem e eu esqueci acho que eu esqueci de ah eu acho que eu não esqueci não de falar a, aqui em português a, a frase mas nem viu, não vou esquecer do de falar essa frase pelo menos do, do Luke Olha, sinceramente, eu acho bem mais bonita essa caixa. Esse tipo de caixa assim. Ela é mais parecida com a da Marvel Legends, eu acho. Ó. Mas enfim, vamos voltar para o review do look. Então, vamos ver os detalhes da caixa, ó. Tá escrito aqui Luke Skywalker e Having Ceremony mais de quatro anos o símbolo da Hasbro aqui em cima tem o aqui em cima tem o logo da The Black Series aqui do lado olha tem uma suposição eu acho que eles lançaram essa figura figura do Luke por causa que é a é, eu acho que é a figura 100 que eles lançaram. Pelo menos da nova esperança. Tá escrito o número 100 aqui. Pode ser que seja a figura 100 aí para comemorar eles. eles um ah, número. Por exemplo, ó, Ah, eu acho que é a da nova esperança. Talvez. A figura 100 da Nova Esperança. Ou dos filmes Star Wars. Tipo, o filme de Star Wars. Clássicos, Tipo esse. Porque agora que eu vi, ó, no do Mandalorian, do Mandaloriano, aqui ó, escrito, tem umzinho aqui. Então é essa é a primeira figura do, da série do Mandaloriano. Então, é, eu acho que é da dos filmes clássicos. Figura sem dos filmes clássicos. Tá, agora. Ó, aqui tá escrito 100 lado. Tá escrito Luke Skywalker aqui. Luke Skywalker, cerimônia de a Yavin. Luke Skywalker. <laughs> Luke Sky, na verdade. Aqui do lateral. Um cinza. Aqui tem a foto do Luke Skywalker. Nossa, eu acho que eu já falei um monte de vezes o Luke Skywalker. Tá, e aqui, vamos ver... Um, vamos... as Vamos ver. Tá falando aqui. tem vários idiomas e em português. Em em 4, os rebeldes organizam uma cerimônia aos heróis que corajosamente batalharam pela destruição da Estrela da Morte. Luke Skywalker recebe a medalha da Princesa Leia. É, tá certo. Olha, ele apareceu na verdade por muito pouco tempo com essa roupinha nunca apareceu mais com essa roupa só usou pra cerimônia tá olha eu já abri essa figura porque tava muito corrido o dia para fazer o review aí eu não, eu não queria esperar um, um dia dois dias sei lá é uns é um dia eu não queria esperar porque ia ficar do meu ladinho assim uma embalagem fechada eu não ia não ia conseguir eu não ia querer aí eu abri mas eu coloquei na embalagem de volta fazer o vídeo olha vamos abrir Ó, aqui dentro tem um fundinho vermelho que dá para tirar figuras antigas minhas. olha a figura do ah eu tenho uma um exemplo para mostrar para vocês da, da embalagem que eu esqueci de mostrar pronto peguei aqui olha não sei por que a Black Series fez isso voltou com essas caixas tipo porque eu, essa é a caixinha do Baby Oda que eu fiz o review também Ó. tem Baby Oda aqui ó Baby ó essa caixinha e Cara, ela não é velha. Ela é nova, da série do Mandaloriano. Ela não é velha, eu acho. Não é. 2019. É yeah. uns. Uns dois anos não é tão velha. Essa É, aí é o mesmo estilo. Não, mas tem um exemplo aqui. A do. A do Darth Vader, eu acho que é a velha mesmo. Mas eu não tenho ela pra mostrar aqui. Olha, vamos tirar as caixas daqui. O look tá esperando lá ser tirado da cartela. Ai. Uh, uh, oh, uh, minha perna. Ele pulou da caixa. Tá. Esse é o look. Nossa. deixa deixa colocar na... Na posição usadinha. aqui ladinho, seu look, mas tem um item. Tem dois, itens, na verdade, ah. nossa cara, meu. Saiu voando? Esse, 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 esse literalmente, você voando. Isso tá aqui, Pronto. ó. Tem dois itens. O look vai ficar esperando lá no cantinho, ficar aqui, só observando e os itens dele. Ó, vamos começar pela a medalha que a princesa Leia deu pro Luke. Ela tá bem detalhadinha, pintada de ouro, mas de borracha, tá? De borracha. Ela tá bem, bem detalhada. Gostei bastante dessa medalha. E um outro item foi a pistolinha do Luke. Ela poderia ter vindo um, um sabre de luz, que seria mais legal? Poderia, mas, mas até Black Series ela não quis dessa vez. Todos os look estão vindo com tá, um, um sabre. falava, ah, tô com preguiça de fazer um... novo podia até repetir o Pegar de uma cartela e colocar. Mas não, é uma pistolinha. Ah, a pistolinha tá bem detalhada. Eu gostei da pistolinha como item poderia poderia vir a pistolinha e o sabre agora vamos ver o Luke deixa eu colocar aqui pronto agora campeão campeão We are the Champions We are the Champions tá ó esse é o Luke Skywalker cerimônia de Yavin olha cara essa figura é muito boa. É muito, mas muito boa. É muito detalhada. Figura. Eu gostei bastante dela. Ó, deixa eu mostrar. Tá, isso. Ó, essa. Essa é uma das melhores. Uma das, ou a melhor, desculpa, que eu tenho. Em... Que eu tenho. De toda De todas as minhas figuras nossa cara olha que parecido é o Luke Skywalker de verdade como que é Mark Hamilton eu esqueci o nome dele é Mark Hamilton eu não, não me lembro acho que é alguma coisa com Mark nossa mas tá muito parecido olha, olha o cabelo que detalhado oh muito legal olha na jaquetinha pinta de marrom que tinha um zíper, então eu só serve para ficar aberta detalhinho aqui coldre para colocar arma umas faixas amarelas a botinha dele reluzente eu gostei porque não é fosco tipo um, algum problemas das figuras que tipo são foscas? Era é? pra ser fosca? Ficam tudo brilhante. Essa não, essa já é fosca. Mas a botinha é brilhante como deve ser. Como deve ser. Vamos lá, Fala para eles. Como deve ser. Isso aí. Ó, o cintinho dele. Tem um botãozinho aqui. Botinha. E tem umas faixinhas amarela Quando mexe a articulação da coxa, sai mais. Pronto, agora estão alinhadas. E é, esses são os detalhes. Olha, vem com uma mãozinha de segurar. Foca. De segurar, parece que tá segurando um sabre, mas não veio o sabre. Só faltava o sabre. E uma para segurar a pistola. Inclusive a pistola tá aqui, ó. vamos colocar a pistola na mão. Olha, ela é o um coldre, ela é um, um pouco pequeno, mais pequeno, o, o, não, não é coldre, é o cabo, do que a é do mandaloriano, é mais longa. Ó, fica bem legal com ele. Poderia tá vindo um sabre. Poderia! ah, fé eu queria um sabre. Ha. acho que é por isso que eu encontrei ele na promoção. <laughs> Porque não tinha sabre. Mas, velho, valeu a pena comprar. Metade do preço! Normalmente as figuras da T-Black Series custam 30 dólares. Esse custou só 15. Metade do preço. vamos ver se dá para colocar ah, a pistolinha no coldre ó ah, dá para abrir ah, a peselinha do coldre ah, fechar abrir bem legal ó oh, dá oh, fica fica até melhor do que do Mandaloriano Mandalorian não dá para encaixar essa né? salsinha aqui de volta quando tem arma só fica apoiado dá para apoiar mas não fica encaixado nossa velho esse look tá caprichado eu vou fazer depois o comparativo do look Skywalker e esse look com o piloto oh, mas fica tranquilo que vai ter ainda os reviews do do Homem de Ferro 80 anos da Marvel Legend, de Homem de Ferro Furtivo tem Vince Iron homem furtivo ainda vai ter tá fica, fica tranquilo todo mundo que quer esse serviço uh, só vai demorar um pouquinho porque eu vou fazer o comparativo primeiro ó oh, mas ele tá muito detalhado achei ele parece que é... Parece que é a calça dele tá meio <laughs> colã ó tá ó tá. é uma, um plástico molinho a jaqueta dele e ó, esse corpo esse peitoral, ele vamos tirar essa coisa aqui. ele é do look do Retorno de dai que é o look com roupa de hot, Do país do mundo hot. Que mora aqueles bichinhos lá peludo. Que eu não me lembro o nome, eu sempre esqueço e lembro. Um, ó, ele tá com a roupa do retorno de Jedi. Eles se aproveitaram, pelo menos. Mas não dá pra tirar essa jaquetinha e deixar com a roupa do retorno de Jedi, senão eu faria isso. Mas não, não dá. A roupa do retorno de dye é minha favorita. A botinha eu acho que é do retorno de dye também. Só botinha, não calça. Ó. Agora, vamos mostrar as articulations. Articulations. Ó. Na cabeça, super bonita. Tá muito parecida, ó. Ela vai para cima um pouquinho e para baixo mexe pro lado e pro outro, mexe o pescoço também um pouco, uh, o braço gira, ergue super bem, uh, 90 graus no cotovelo, gira, gira, a mãozinha mexe para essa mãozinha pelo menos dessa ela mexe para cima e para baixo vira também oh, esse na essa mexe pulada na verdade essa para cima e para baixo a pronto pro tronco ó não eu acho que não é mexe pouquinho para frente Pouquinho, mas muito pouquinho. Mexe, mexe um pouco também para trás. Mexe um pouco pro lado e gira o oh, articulação aqui na, no meio do corpo. Ó, vai pra cima. Não força muito, que senão desencaixa a perna. Dá é pra encaixar de volta, mas é. E solta também. Essa perna, pelo menos, ela solta a espininha quando vai estar tá aqui. Não é muito, não. Os, bon Os bonecos do review. Você viu? Do review, dos reviews é, Novos, eles não estão articula articulando a, bom a perna, né? Um ferro 5 <laughs> Os dois não estão articulando muito bem para frente a perna. Tá, mexe a coxa. Gira coxa. Nessa não gira, né? Porque tem o Nessa gira. Articulação dupla no cotovelo. que dupla. Articulação... E articulação no pé, perfeitamente. Ó, pro lado também. É. Bem legal esse look. Em articulação. Zé. Ah, dá pra gostar. <laughs> é legal até. E ele não tem articulação no ombro, como as figuras tipo Mandalorian e uh, Luke Snow Speeder. Eu acho que é por causa que essa figura é meio antiga. Um pouco antiga. Eu não sei se é um pouco antiga, porque olha a rede Sculpt dele. Eu não sei. Eu não sei, mas não veio com articulação no ombro. Que eu gostaria. Olha, eu, eu perdi o cabinho desse, desse sabre de luz, aí eu, eu improvisei aqui, coloquei uma, um negócio aqui, um rebite, e pronto, lá ah, ficou legal, vai, admita. Vamos ver se fica legal com esse look. E, é, encaixa aí, isso, fica legal, fica legal, fica bem legal, velho. Mas deveria ter vindo o próprio sabre. Ó, oh, e esse veio. Esse veio. Esse ensina pra você, ó. Oh. Você precisa ter um sabre. Ó, oh, vamos fazer a, agora a comparação com os bonecos. Esse é o Luke Cerimônia de Evin. Ah, do lado do Luke Snow esse é o look do lado do Darth Vader. Esse é o look perto do The Mandalorian com o sabre de luz, o sabre negro que eu fiz. Ficou bem legal. É de madeira. Esse é o look cerimônia de Avin, Perto de todos as minhas. Não, peraí, esqueci de uma. <laughs> Aqui. Ele tá caiu. Tá. Perto de todas as minhas figuras do The Black Series: o mais velho para o mais novo: Darth Vader, Luke Skywalker, Snow Speeder, Mandalorian, Baby Yoda ou Grogu, uh, e o Luke Skywalker Cerimana de Yavin último, mas não menos importante, o Luke se irmã de Avin perto do Iron Man Mark V das editoras. Eu não sei porque eu comparei isso, são de empresas to totalmente diferentes e são de outra escala. Mas é, não dá para deixar junto. Não sei se você vai querer deixar a Marvel junto com o Star Wars, mas tudo bem. Não dá para deixar. Olha o Luke. O retorno aqui <laughs> tá olha olha e eu vou pausar o review né? tipo eu vou pausar o review eu vou deixar as seguras do lado e vou deixar ele numa pose e vou do o veredito final já volto pronto voltei com o look com uma pose dividindo o sabre com o Luke Skywalker no Speeder. Porque eles têm que dividir. Já que ele não veio com sangue E do lado dele eu deixei. O Mandalorian. Com o Baby Yoda na mão. Com o Sabre customizado que eu fiz. Um, o Luke Skywalker no Speeder. Sem capacete. Que tá quebrado. Eu preciso consertar. E esse manto preto é o Dark Vader. Falando Luke eu sou seu povo. E atrás, não sei porquê, mas eu deixei o Homem de Ferro Mark 5 dos D2. É. Mas o astro desse vídeo é esse cara. Esse cara vai receber um. 9,5. Sim. Por quê? Porque ele não vem com o sabre. É. Só por causa disso. Se ele tivesse. Des... Vido com sabe 10 hum, é um 9 com cara de 10, né? Um 9 com, um com um pouco de cara de 10, porque eu, eu tô de bom humor hoje. E cara, ele é muito legal, ele é super legal, as articulações dele são mais ou menos, poderiam ter colocado uma articulação no ombro mas tá super legal também tá boas ele tá super detalhado a Red Sculpt meu Deus tá muito boa eu acho que é a mesma Red Sculpt desse só que com cabelo ou diferente eu não sei ele recebe um nove e e os canais parceiros estão na descrição o Blisser está de ponta cabeça, que agora eu acabei de perceber. E caiu o homem um de ferro, Mark 5 E tchau!